Olá, tudo bem? Meu nome é Glaciane e eu tenho um canal aqui chamado Receitas da Dona Glá, que são receitas muito fáceis de ser feito, né? São prático, que você pode estar fazendo aí para sua casa, para sua família, amigos. Siga meu canal, curte aí, porque sempre vai ter uma receita que você pode estar fazendo. Bora lá me seguir e aprender a fazer esse bolo negrinho, que é uma receita de muitos anos, muito gostosa, muito fácil de fazer e agora como sobremesa. Bora lá me seguir? Um beijo grande para vocês e eu aguardo vocês na próxima receita.